António de Ronbeck, hoje estamos aqui em Sintra, num sítio lindíssimo. Temos um mastermind e tenho aqui uma pessoa que gostava que, de certa forma, ouvisses um bocadinho o que é que ela tem para dizer. Desde já, muito obrigado, Cristina. Diz-me já agora de onde é que vens? Do Funchal, da Madeira. Portanto, vieste hoje? Vim ontem e vou amanhã. Eu não falho um único mastermind na casa da Carla e do Mário. Tu sabes porquê? Porque a energia que se leva daqui e os ensinamentos que se leva daqui são coisas que vais usar nas próximas semanas para o teu negócio, para o teu projeto. E é sempre bom poder vir aprender com quem tem resultados melhores do que aqueles que nós hoje em dia temos, eu e tu ainda. Estamos a caminhar para atingir os objetivos deles. E isso vale a pena estar aqui, fazer esta viagem? Se eu venho da Madeira de 3 em 3 semanas ou de 4 em 4 semanas, conforme é marcado o Mastermind, e ainda não perdi nenhum, acho que não é desculpa para não se estar aqui, porque há muitas pessoas que moram no continente e que arranjam sempre desculpas para não realizarem os seus sonhos e para não atingirem os seus objetivos. É isso, eu também acho, tenho a mesma opinião, que as pessoas têm que estar nestes eventos e se querem saber mesmo o que é o projeto, né, da Empower, dos Lois e Minas League, têm que estar nos sítios para perceber, não é? Já lá podes me dizer qual era a tua atividade? Eu sou jornalista. Durante 25 anos exerci diariamente a minha profissão, que é uma profissão de que muita gente ouve falar, que não sabe exatamente o que é, mas eu também estive lá 25 anos e fiquei sem saber o que era. A única coisa que eu sabia era que ganhava muito menos do que aquilo que trabalhava. E quando tu tens um ordenado que não chega a 1000 euros por mês, repensas toda a tua vida, sobretudo quando tens filhos a crescer e queres ser valorizado. E eu cheguei à idade em que achei que tinha que ser valorizado e em que achei que tinha que realizar os meus sonhos, e não era com a atividade que eu tinha que os ia realizar. Principalmente o tempo, não é? O tempo também não havia muito tempo para É muito difícil tu organizares o teu tempo quando tens de esperar 3 ou 4 horas numa comissão parlamentar, ou quando tens de esperar 5 ou 6 horas que acaba uma reunião de um sindicato com o governo, por exemplo. E quando tu tens um projeto como aquele que nós temos neste momento na Empower, tu és dono do teu tempo, fazes o que tu quiseres, quando tu quiseres e onde tu quiseres. Não precisas estar à porta de nenhuma assembleia nem de nenhum gabinete à espera. Basta que tenhas internet, podes estar na praia, podes estar na serra, podes estar num centro comercial, onde te der mais prazer para fazer o negócio. É isso, e não falando dos sábados e domingos e feriados que... Que eu nunca tive. E as férias, não é? Quando iniciaste, com certeza pesquisaste algo sobre os Lazy, sobre o Empower. Curiosamente, eu fiz duas entradas na Empower. Fiz uma inicial em agosto de 2013 e fiz uma que foi a definitiva em janeiro de 2014. Em agosto de 2013 fui mal informada, fui mal assessorada pela pessoa pela qual eu entrei. É muito importante num negócio destes tu estares acompanhado com uma pessoa que sabes que te vai dar apoio, com uma equipa que sabes que te vai dar apoio, porque senão é muito fácil tu desmotivares e é muito fácil tu achares que entraste é mais um embuste ou é mais um esquema que só te vai tirar tempo e não te vai dar dinheiro. O António, que eu já seguia há muito tempo e que acompanho a vida há muito tempo através dos eventos, aquilo também não falta. É uma pessoa que te pode ajudar a realizar os teus sonhos, porque tem as mesmas pessoas na equipa a ajudar que eu tenho e que tantas pessoas que estão aqui hoje na casa da Carla e do Mário têm. Ok, é isso. Pronto, pesquisaste e foi como nós todos, quando iniciamos, também vamos fazendo as nossas pesquisas na internet. E depois chegamos à conclusão que são pessoas verdadeiras. Tu identificas-te mais com umas pessoas do que com outras. Acabas por te juntar mais a pessoas que sabes que estão a seguir na mesma direção do que tu e que querem realizar sonhos também como tu. Se tu entrares nisto por uma brincadeira ou se entrares isto para ver no que dá, que é muitas vezes aquilo que acontece, as pessoas entram nos projetos sem sonhos, sem intenções, é só para experimentar. Isto não é propriamente um stand de automóveis em que tu entras e experimentas um automóvel. Aqui tu tens de ter um foco, tens de ter um objetivo, e quando entras no stand tens de saber exatamente o modelo que vais comprar e tens de saber exatamente o que é que tu queres quando tu entras num projeto destes. É isso. Não vale a pena tentar, começar a entrar e a tentar. Temos de ter realmente um foco,
saber o que é que nós queremos e qual é o nosso, realmente o nosso porquê entrar aqui. É isso. Muito obrigado, Cristina. Eu que te agradeço. E qualquer pessoa que esteja aí, recomendas de fazer... Juntar-te a uma equipa como a nossa. Uma equipa de pessoas positivas. Que têm muita energia positiva para te dar. Como se costuma dizer, têm energia para dar e vender. E acredita que o amanhã não será igual ao hoje e todos os dias são diferentes para melhor. É isso. Só faltas tu começares e fazer o registro. Tchau, tchau e até já.